Ela diz: agradecendo a Deus em primeiro lugar e o privilégio de estar nessa programação topada, fantástica da Litoral FM, dessa simpatia maravilhosa que é de Valveira, o famoso Vavá. Tarde abençoada a todos, tarde abençoada a todos, ótimo feriado. Muito obrigado a você, minha querida Magali Amaral, São Paulo, agradecendo a Maria Marcele, Gilson Lemos, lá em Recife, agradecendo a Marise Pereira, a essa turma boa que esteve com a gente até agora. Muito obrigado de coração, Marquinhos. Obrigado. Foi muito bom a sua presença aqui. E mesmo que você já está no hall das que vão participar das caravanas do barraco do seu cavalo. E do Domingão também, né? Opa, vamos lá. Viu? Segura o barco, porque a coisa vai ser boa. Muito obrigado. Se teve alguma coisa que eu não te perguntei e você quiser falar, pode falar aí, meu irmão. Agora fica à vontade. Eu quero primeiramente agradecer a todos os ouvintes, né? Por estar nessa programação maravilhosa, né? E desejar um bom feriado, né? A todos. E vamos se cuidar, né? Vamos se cuidar, que logo logo a gente tá aí na área fazendo show para toda essa rapaziada aí. Claro. Obrigado a todos, que todos fiquem com Deus. Eu quero agradecer também a você, Babá, a Nereida, o Gilson, que foi me contar ali, eu já tava perdido. Foi seus dançarinos hoje. Tava, né? Ele tava perdido, aí ele foi. Foi seus dançarinos. Não, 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 ele tá dizendo que tava perdido e o Gilson. Tava perdido e o Gilson me achou e foi seu dançarino, né? Foi. Você também, a minha filha Sânia Oliveira, Saninha, Raimundo Menezes, todo mundo mandando mensagem aqui pra gente. É bom. Eu agradecendo de coração a todos o vocês. Perneta, né, minha gente? Foi o Perneta, a direção técnica aqui com o Perneta e a direção geral de Ronaldo da Paz, aqui na coordenação André de Lopes, no apoio técnico, no apoio logístico, meu querido Gilson, compositor. Muito e bom. Você, Marco, você não tem palavras pra dizer o quanto te agradeço, viu, meu irmão? Eu te agradeço. Agradeço a você do coração. E vamos que vamos. Muito obrigado, meu irmão. Obrigado, Vavá. Um abraço. E vamos encerrar agora, né?